Muito bem, pessoal. Estamos aqui na Adidas do Rio Sul. Hoje é dia 5 de julho de 2024, uma sexta-feira, shopping de manhã, tudo. E aqui a gente está vendo que nós temos aqui, né? Saldo. Mas camisas de futebol, vocês sabem, eu vou mostrar para vocês, que não tem muito o que conversar. Assim, a gente não tem muita esperança. Eu gosto muito dessas camisas aqui, igual essa preta, que tá R$200. Gosto muito, eu compraria porque remete a camisa de futebol. Mas eu quero mostrar para vocês algumas curiosidades. Aqui a gente tem uma camisa, se eu não me engano, dos anos 90, feita pela Adidas, vendida na loja da Adidas. E aí, quando aparece uma dessas no mercado, novinha assim, que a pessoa fala? Ah, é falsa. Ah, não existe tudo. Mas ela tá aqui, gente, custa R$400. Do mesmo jeito que a Adidas fez essa camisa, a Adidas também fez essa Alemanha, igualzinho. Ela só replicou igualzinho era na época. A mesma coisa, tá vendo? Olha aqui, o detalhe aqui no... Na gola, inclusive, esse detalhe não é das camisas fabricadas pela Drastosa, que fabricava as camisas da Adidas nessa época. Não tinha aqui esse elementozinho. Aí todo mundo fala, ah, opa, ah, é falso. Nem tinha essa bandeirinha também aqui atrás. Quer dizer, a Adidas está refazendo as camisas melhor do que ela fazia antigamente. Mas é tudo aqui, é tudo nesse preço aqui, é tudo sem perdão, né? Por exemplo, uma manga longa do Flamengo, a camisa desejada. Vamos ver quanto que ela está aqui. Apenas R$450. Isso aqui é tabelado, gente? Não é aqui não. Isso aqui é tabelado no mundo inteiro. Eu vou gravar mais um vídeo mostrando para vocês algumas outras maravilhas que a gente tem aqui nessa loja da Adidas. É isso aí. Muito obrigado.